Cuando uno se pone a pensar en el hecho de lo que fue nuestro genocidio, y muchas generaciones hicieron un gran silencio por el dolor que generaba hablar sobre el tema. Tudo isso nos toca, nos faz sentir, mesmo a nossa geração que não esteve lá. C'est-à-dire qu'avant la scène du pied, sans technicien, et Henri Verneuil, il me dit, avant de faire la scène, il me dit, il y a 1 500 000 morts dans le désert qui te regardent. Remue la douleur. Quando eu cheguei na adolescência, eu comecei a questionar se essa melancolia teria a ver com alguma coisa genética ou histórica. Em muitos casos, se deu que a mesma coletividade foi deixando um pouco de lado essa sensação de pertencer a suas raízes. O povo armênio ocupa milenarmente a planície da Anatólia, o Planalto do Ararat, a região do Cáucaso, há mais de 4 mil anos. É uma população que vive lá e de forma tribal cresceu e criou suas raízes. A história armênia muda em 301 d.C., quando a Armênia adota o cristianismo como uma religião oficial de Estado. E aí os reinos armênios florescem a partir daquele momento, criando uma força muito grande naquela região. Vai assim mais ou menos até o ano 600 d.C. E aí, a partir daquele período, mudanças geográficas e de população fazem com que outros povos e outras nações comecem a chegar, até que no ano 1000, aproximadamente, chegam os turcos otomanos. E a partir daí a Armênia perde a sua independência, fica sem uma independência, até o começo do século XX. Quando aconteceu a grande tragédia, em 1915, o massacre de 1,5 milhão de armênios, houve uma grande dispersão da população armênia pelo mundo e sobrou um pedacinho de terra que se transformou na República da Armênia em 1918 e em 1921 virou República Socialista Soviética da Armênia, que vai acabar em 1991. E de lá para cá, a nação armênia vai se reencontrando. Nós estamos nos reencontrando nos últimos 25, 26 anos. É um reencontro doloroso, é um reencontro que só a história vai solucionar. É um reencontro entre o mesmo povo que estava disperso, abandonado e que agora tem uma pátria para cuidar. Meu avô foi primeiro para Alexandria, no Egito. Trabalhou com um tio dele, que era Oribes. De lá, ele foi para Buenos Aires. A parte da minha família e da minha mãe são armênios do Irã e do meu pai eles são armênios da Romênia. Mas todos eles sempre, cada geração, indo para um país diferente. Então, os meus avós, por parte de pai, eram de Rodostom, depois foram para a Romênia e eu nasci no Brasil. Os armênios chegaram no Rio pouco depois daqueles fatos ocorridos, em 1915, o genocídio. E muitos deles ficaram no cais do porto.
Na época, eles ofereceram um emprego para ele para vir trabalhar na América, só que ele foi enganado. Ele achou que era Estados Unidos, falaram para ele que era, mas aí chegou aqui, era o Brasil. Morovedev, em jamanak americano, hai achikshatchikar, namagnerov, nagarnerov, ugargumein, ette tabrotsa, yev ettesov, nashanvelein, yev yegelein, america, yev amusnatsel. Mayras, merjele. Du côté de ma mère, ils ont émigré après le génocide en Grèce, donc dans une île qui s'appelle Céphalonie, en face d'Italie. Հայրսալ et dasningi charterits azadvets mikotse dasne 15 dareganer miatsan mi shapatedo amusnatsan. Dans les années 22, je pense. Mon père avait 13 ans quand il est arrivé en France, donc un peu plus tard que sa mère et son frère et ses sœurs. Im Znochke gnats hastadvets Libanon Beirut. Oui, je pense qu'ils ont fait comme tout le monde, ils sont arrivés à Marseille, ils ont remonté la vallée du Rhône, ils ont cherché du travail. Mon père travaillait dans une usine de briques. Sender mezatsa minchev 24 tarekanei edo yeka América. Eles contavam muito de quando vieram fugidos, né? De como que foi essa saída de lá. E também quando chegaram aqui, que não conheciam ninguém, não tinham nenhum preparo. Lá em Buenos Aires ele arrumou um emprego no matadouro. Mas ele era muito fraquinho e aí ele foi despedido no mesmo dia que ele foi contratado. E no dia seguinte ele entrou na fila e foi contratado de novo. Meu pai veio com 18 anos. A maioria começou como ambulante mesmo e depois foi crescendo. Ele é feito camelô, só que era uma cesta cheia de mercadoria. Aí ele vendia na rua. Depois lá ele comprou material para fazer trabalho de mascate. Ele tinha um primo já aqui no Rio, que se chamava Salvador também. Que na verdade é uma tradução de Abdo Messias, né? Eles chegam aqui no Brasil e traduzem para Salvador. E aí eles começaram a vender bala de açúcar e amendoim torrado. Aí juntou dinheiro e abriu uma loja. Chegou uma hora que minha avó disse pra ele, tá na hora de você casar. Aí ele disse, eu vou então casar com uma bogociana. Ela disse, não, você vai casar com a sua prima Rosa, que tá lá no Oriente. Aí nem se conheciam. Aí ele escreveu pro meu tio padre, que era o mais velho, pedindo a minha mãe em casamento. Seu primo Salvador, que está no Brasil, está pedindo você em casamento. O que, que você quer? Se ela pensou, disse, dos primos ele é o melhor. Eu quero. Essa é a história dos meus antepassados. Meu avô contava mais a história do tempo do massacre e tal. Eu acho que, assim, nada se guardou. O pai dele tinha morrido lá no massacre. O pai dele foi degolado em 1915 mesmo. A mãe dele e os irmãos dele foram pro deserto da Síria e ela perdeu um filho na viagem. E ela deixou ele lá no meio do caminho mesmo. Meu papá sospechó de que iba a ser genocidio para los armenios porque veía en los diarios ingleses, en los diarios griegos. Mi papá y mi abuelo eran muy famosos, eran muy respetados por el gobierno, por todo, precavido. Le hizo un banquete a los gobernantes. Mi mamá lo vio, dos agentes. Mi papá se fue corriendo, abrió la puerta. Te vamos a llevar a la policía, te vamos a hacer unas preguntas y vuelve. Entonces mi papá no volvió. 8 días después, congelado pulmones, murió. Haziv hingamis edo vetsa turkera hartsagelen. In amis hajuntsinera baykaretsin. Et baykarits 8000 hajuntsiner mnatsial et hajuntsinera polor chartvetsin. Եվ աղջիկ ազատվեց, էդ էլ իմ մայրն է,
Megarchik. Ou alors ça veut dire que j'ai rien compris à la manière dont deux flics sont venus chercher mon grand-père un matin en disant « Maître, le président du tribunal voudrait vous voir parce que il y a un dossier qui n'est pas très clair. » Et mon grand-père s'est tourné vers ma grand-mère et il a dit « Les dossiers sont très clairs, ils vont m'assassiner. Convertis-toi vite à l'islam pour pouvoir t'enfuir d'ici. » Si j'ai compris ça, je ne peux pas me mettre à haïr l'un parce qu'il est turc, l'autre parce qu'il est assyrien. Tinha uma tia-avó que contava que viu pessoas da família que sumiram no meio do caminho. El siglo XX, el pueblo armenio sufrió el último intento de exterminio total, que fue el genocidio armenio. Nosotros, como descendientes de armenios, tenemos un compromiso con nuestros antepasados para poder mantener viva la llama de la memoria. ¿Quiénes son nuestros ancestros? ¿Qué le pasaron a nuestros ancestros? Y de esa manera poder fortalecer su identidad como armenios y como argentinos. Vino aquí como panadero, creció con el oficio de panadero y lo perfeccionó en Halep. Nosotros tenemos esta empresa familiar, que es la panadería armenia, que estamos hace más de 80 años trabajando en el barrio acá de Palermo. Fue uno de los primeros hornos de panificación oriental y de empanadas armenias en toda la zona de Buenos Aires. En 1956, mi avô, junto com a minha avó, eles abriram uma pequena mercearia. Minha avó aprendeu a fazer comida armênia com a mãe e a avó dela. Eles começaram a fazer comida armênia aqui, mas muito mais esfirra e quibe. E começaram a vender junto com o restante das coisas que tinham nesse armazém, nessa mercearia. Tanto que o nome Doza, Esfirras Doza, que é o nosso restaurante, o Doza vem dos armênios que vinham na época da Armênia, e não tinham muito sotaque português ainda, não sabiam falar direito português. E aí o que eles faziam? Eles vinham pedir uma dose de pinga e eles falavam que era uma dosa, uma dosa, uma dosa. E aí ficou a dosa, e aí esfirras dosa. Nuestra base é esta. Nosotros lo que más hemos vendido históricamente es el lahmacun. Los árabes dicen esfija. Siempre hemos tenido clientes y no son solo armenios. Tenemos una gran comunidad de árabes musulmanes y muchos árabes cristianos acá de la iglesia San Jorge que han sido de nuestros mejores clientes de toda la vida. Que tenemos muchas costumbres muy parecidas. Muchos venían también de Alepo, de Homs, de lugares de Siria donde los armenios también se habían refugiado. Tem essa coisa da comida, né? Dos pratos que a gente aprendeu a fazer. Isso é o que mais ficou de presente na nossa vida, que tem esse elo direto com esse passado. Porque é como se ali naquela receita que você repete, tem toda aquela história, aquela descendência, né? Tá viva ali. Una de las cosas que últimamente se pierden, lo último que se pierde quizás es la comida. No pasa, a veces uno pierde el idioma, costumbres, se va mezclando, se va asimilando con lo que ocurre en el país, digamos, pero la comida es algo que siempre queda en el paladar. Acá hay mucha gente que quizás no va a la comunidad, no participa de la comunidad, pero hasta el día de hoy sus nietos o bisnietos vienen a buscar Ma famille vient de deux régions, une région où il y a de la viande et une région où il y a de la pâte, donc je sais cuisiner un peu les deux. Ma mère a toujours cuisiné pour nous, pas au quotidien mais pour les repas de fête, donc depuis toute petite j'ai l'habitude de voir la cuisine arménienne. Ma manière à moi de me connecter à l'Arménie, à l'arménité, c'est de cuisiner moi-même. J'ai appris plus tard, c'est très compliqué.
A gente mantém, a gente come arroz com tricolitria, arroz com lentilha, então é parte do nosso cotidiano, assim, das comidas típicas, mas pra gente é comida normal, né, do dia a dia, como arroz e feijão. Eu repito um prato que eu fazia na Semana Santa, então todo ano eu sento lá na casa para fazer umas bolinhas, chama Kalit Halloween. Eu faço todo ano essa sopa para Sexta-feira Santa, porque não, é pra, não leva carne, né? Então a gente vai mantendo assim algumas coisas, né? Muitas pessoas que vêm aqui, elas nem têm ideia do que a Armênia é um país, elas não têm ideia da nossa história. Então a gente, com o restaurante, com a nossa comida, com a nossa culinária, a gente tenta passar um pouquinho para ele o que aconteceu no nosso passado, porque a gente acaba explicando para muita gente, né, aqui no dia a dia, no tete a tete. Acaba gostando não só da comida, porque é fácil gostar da comida, mas acaba gostando da história e muita gente vai atrás para saber o que foi a Armênia, o que aconteceu. Para manter algo, há que conhecê-lo, há que ler. Estamos em uma época que a gente quizás não lê muito. Se você não conhece algo, não pode amá-lo. Para conhecer, tienes que interessar-te. Si te interesa, lo vas a amar, lo vas a... Es una cuestión de chispa, creo que tiene, no hay una fórmula. Si realmente lo tenés, tenés el interés, la costumbre se va a mantener. Hay mucha gente acá que quizás no va a la comunidad y mantiene mucho sus costumbres, el idioma. Y hay gente que al revés, quizás está mucho en la comunidad, pero no sabe hablar dos palabras del idioma armenio. Չենք կարող մենք առանց մշակույթ, մենք հայերս չենք կարող, մենք պետք է ունենանք մեր պարը, մեր երկը, մեր երաշտությունը։ Տարերը չմոռանան, կարդան, կարդան, կարդան հայոց լեզուն, միշտ բարդ պահենք, են Սիլվա Կապուտիկյանի խոսքերը շատ ճիշտ է, որ մոռանաս քո տնողիներ, քո լեզուն չմոռանաս։ When I'm asked, what makes me Armenian? And what can future generations do to keep this connection? I guess I have to say it's not only the love and knowledge of Armenian history, music, dance, and language, but it's keeping it alive by sharing it with the world. Later on, when I'm old enough, I hope to pass on the same Armenian traditions and values that I've learned from my parents onto my children. Try to bring in the culture in as many ways as possible. Speaking in Armenian to my kids, whether it's cooking Armenian food at home, being a member of Zulal and keeping our music alive, keeping our culture alive through that. A cultura é talvez o conceito mais amplo da antropologia. Né? A cultura, na verdade, é tudo. E alimentação, vestimenta, dança, música, tudo isso seriam aspectos culturais. Mas também hábitos, né? Hábitos familiares, relações, formas de lidar com as pessoas. Então, você manter a sua cultura, ou manter a cultura de um determinado grupo, é algo muito subjetivo, algo que depende exclusivamente de você, do que você considera importante dentro daquele grupo, né? Que te dá uma série de elementos, o que você considera importante preservar. Մեր սովորություններն են արդեն բարի մեջ մտել, այդ գույները, մեր հագուստները, զգեստները, ինչ իմանամ, գրխին դրված այդ թագերն ու ամեն բան։ Estamos en el Buenos Aires Celebra Armenia, que es un evento puntual dedicado al centenario del genocidio armenio. Y nosotros vamos a presentar puntualmente cuatro danzas del maestro Aik Karapetyan, quien fue el director del Conjunto Estatal de Armenia por más de durante 20 años. Él vino especialmente el año pasado para trabajar acá con nosotros y hacer la apuesta de un nuevo espectáculo, totalmente renovado, con danzas nuevas, contemporáneas, modernas, muy, muy folclórica, una base folclórica muy fuerte, porque es puntualmente a lo que aportamos nosotros, porque creemos que es lo fundamental de mantener la cultura tan lejos del país de origen. Que
nosso grupo é um grupo de danças típicas, é um grupo de danças extremamente ligado às nossas raízes. É claro que a gente se adapta às atualizações das danças, às novidades, né, da cultura armênia, mas a gente está vinculado ao que nós sempre fomos, ao que nossos pais, nossos avós, bisavós eram na Armênia. Então o Gilgia, ele tenta trazer todo o nosso passado e mostrar que a Armênia, por mais que ela tenha sofrido, ela hoje está brilhando, brilhando como o sol. A nossa cultura permanece intensamente viva. O que a gente faz com vontade, sabe? Para a gente representar tantas vezes que nossos avós falaram que foi tão difícil lá a vinda para cá, como eles passavam, e a gente meio que tenta demonstrar isso na dança. Fazer com que as pessoas vejam que não é uma dancinha qualquer, é algo que a gente tem, que faz de coração mesmo. Charjum ner kan vor chisht haykakan e yev kan vor phokhvats en chen karogh yeritasarden mish pahel azgagrakan pareri mech. Ուրեմն իրանք էլ ինչ-որ մի փոփոխություն են ուզում, իրանց պետք է տաս երկուսը. 50% de você conseguir dançar e fazer aqueles movimentos é você sentir a música, sentir a dança e você saber que aquele zurna, aquele dehol tem uma história. Tipo, eu sinto como se a gente tivesse, sei lá, no topo de uma montanha lá na Armênia e dançando, falando essa terra é nossa. Trabajamos puntualmente sobre muchos pasos durante mucho tiempo con una formación clásica por una cuestión de postura y de presentación arriba del escenario, pero siempre centrándonos en lo folclórico, ¿no? Estudiando cada movimiento porque sabemos que cada paso son 4.000 años de historia y que no se puede pasar así porque si no la danza se arruina. Սովորությունները մեր մշակույթն կապված է հայի հետ. Ինչպես որ կարող ես լսել մեր Կոմիտասի երաժշտությունները եւ փշակաղվես ու մտածել տայքես, նույնն էլ պարը, պարի բոլոր մեր շարժումները. Sinto meu sangue pulsando mais rápido, mais forte, é uma sensação que não dá para explicar. Es fascinante porque es muy colectivo, es grupal. Es subir al escenario con nosotros somos actualmente 44 bailarines, 22 mujeres y 22 varones. Es subir al escenario y es felicidad pura. La idea puntual, además de bailar armenio y transmitir lo que se trata, es nuestro mensaje, que es que llevando las cosas adelante en grupo y trabajando colectivamente es mejor que hacerlo individual, porque es la única forma. Y esto lo tratamos de llevar adelante en el sentido de mostrar cómo bailan los armenios. Vieron que bailan pegados, de la mano, todos juntos, tienen que tener el mismo rebote, que es una danza típica de Sassoon, un lugar de Armenia. Entonces trabajamos de esa manera y a raíz de eso transmitimos el mensaje. Todo mundo faz un papel de profesor aquí, ¿no? Porque como a gente fica sin él durante un buen tiempo, así, cada uno ayuda. Cuando ve un error, ayuda, porque nuestro objetivo es realmente ser un grupo bom, ¿sabes? No, ninguém sobresair, ninguém ser mejor que ninguém. A gente tem o objetivo de mostrar que essa é a Armênia. Mantener la identidad armenia en la diáspora resulta una tarea no muy sencilla. Sin embargo, el vínculo con Armenia nos permite reforzar esa identidad. Nuestros abuelos vinieron a la Argentina hace muchos años y tuvieron la inteligencia y la gran suerte de poder construir nuestras instituciones. They've created institutions. They've made preservation more systematic. They've created schools. They've created organizations. They've built churches. They've pretty much built places of congregation, of learning, of education, of passing the culture from one generation to the other. Ժողովուրդը ծուլվելու
խնդիրը, որովհետև հին հայեր են այստեղ, որ 100 տարի առաջ եկած են եւ այստեղ հաստատված են, հիմնած են եկեղեցիներ, գազմագերբություններ, դակայն փորձած են իրենք պահպանել իրենց հայկականությունը եւ մանավանդ հայ ավանդությունները այստեղ։ Սակայն մեզ համար հիմա ամենակարևորը դրանց զավակները եւ տորներու հարցն է, որ արդեն լրիվ գրեթե բրազիլական մտայնությամբ են եւ պիտի փորձենք, կփորձենք, ամեն ինչ կտապենք, որ այդ երդասարտությունը, որ այսօր գա, հբարտ ըսկան, որ իրենք հայ են եւ ինչպես նաեւ հբարտ ըսկան, որ իրենք առաջին քրիստոնյա հայն են։ Եկեղեցի մեջ մենք մեր գրոնական արարողություններով եւ գրոնական ավանդություններով կճանանք բահեն նաեւ մեր ինքնությունը։ Tem uma outra coisa muito interessante que eu acho que a gente tem que saber lidar melhor, é conseguir achar um meio termo, pensando em como manter a colônia, uma colônia armênia em um país que não seja Armênia. Ընդանիքի մեջ մենք չգարնանք մեր ավանդությունը բահել, դժվար թե հայ ընդանիք չեղազդեւը հայ մնա։ Não é fácil fazer isso. Porque tem dois lados. Tem o lado de você querer se manter a sua colônia, armênios casando com armênios, sempre, para você manter isso mais forte, como foi a geração dos nossos pais. Mas, ao mesmo tempo, isso é um pouco complicado na questão de, vamos dizer assim, xenofobia. A questão de você não deixar alguém de fora entrar na colônia. Usamos muito o termo Dehatsi, que é um termo de alguém não armênio. Ah, aquele lá é Dehatsi. Então isso é um assunto que a gente tem que saber lidar melhor. J'ai rencontré mon mari en 1981 et à ce moment j'ai découvert que les Arméniens existaient. Avant j'ignorais qu'il y avait des Arméniens sur terre. Par contre, c'était assez difficile de les rencontrer puisqu'en fait pendant 8 ans j'ai été rejetée par sa famille sous prétexte que je n'étais pas arménienne. Je comprenais tout à fait normalement qu'ils n'aient pas envie de se mélanger, de se diluer et de perdre leur identité et leurs racines vu ce qui leur était arrivé. Ao mesmo tempo que é importante ter uma colônia fechada entre armênios, você está vivendo num país. Eu sou a quarta geração, eu sou brasileiro. Temos que fazer essa reflexão diária e abrir nossa colônia, principalmente aqui no Brasil. Nós somos muito pequenos, todo mundo conhece a cultura japonesa, a cultura italiana, a cultura espanhola. Ninguém conhece a cultura armênia. E a gente faz festa só para armênios. Falam para os armênios. Eu tive a oportunidade de viajar para a Armênia e lá eu me senti em casa. Me senti um peixe fora d'água lá também, porque hoje tudo que a gente aprende sobre a Armênia, às vezes não chega a ser nem metade do que é realmente a Armênia. Não só com questão de cultura, do país, das pessoas, então esse link da diáspora com a Armênia mesmo ainda tem um gap muito grande. Para mim foi fundamental ter ido para a Armênia. Eu fui em 2011, fiquei lá 4 meses, de abril a agosto, fui pelo Birthright Armenia. Birthright Armenia is a fresh, young, growing initiative. Que lo que hace es te financia el viaje y la estadía en Armenia a cambio de trabajo voluntario allá. Which endeavors to dares to make the Armenian world much smaller than what it is. Y es muy importante porque te permite convivir con los armenios. Desde un lugar que si uno fuera de turista no podría tener una experiencia tan profunda. It aims to mitigate the effects of geographic distances, bring people from all over the world, young people from all over the world together to Armenia, to reconnect with their own Armenian identity, to understand the broader sense of purpose of what it means to be Armenian, the consciousness, the awareness. Of every individual who lives outside of the Armenian Republic is very, very important. Thank you.
buscar a música armênia foi uma coisa pessoal, justamente por causa da família, né? Então, eu acho que eu queria ter vivido mais isso com eles, não tive essa chance e eu precisava viver isso. É, eu escutava essas músicas, eu precisava delas novamente. É, e como músico, essa curiosidade não é só uma curiosidade, é algo... Você precisa ter, você precisa fazer aquilo, exercer aquilo. A Sociedade Artística Melodias Armênias formou o coral em 1941 como Coral Vaakme Nassian. Meu pai me pegou pela mão com 12, 13 anos, levou no maestro Dr. Vaakme Nassian, ele falou assim, Astran Kezie, esse menino é seu. Naquele tempo nossos pais eram mais rígidos, né? Prevalecia mais a cultura antes que eu partisse para o outro lado. Quando eu entrei aqui no coral, como regente, foi um desafio em dobro, assim. O desafio de ser o regente, um senhor trabalho, né? Mas também de ser o regente de um grupo cujo repertório existe um déficit de material, de partituras. Aqui no clube, assim, o pessoal tinha algumas coisas, né, da época do regente fundador e da sobrinha também dele, que regeu também. Mas ainda assim era um material um pouco perdido. Então a gente teve que fazer um trabalho tanto minucioso para chegar numa escolha de um repertório para iniciar comigo. A gente sente na expressão das pessoas que estão assistindo aquelas músicas armênias que nunca ouviram, né? Ficam espantadas, mas de onde veio isso aqui? Nunca ouvimos falar, coisas lindas. Em todos os lugares onde nós cantamos, as pessoas se admiram. E os próprios regentes, com aqueles ornamentos todos que nós temos na nossa música, eles se apaixonam. O que mais me deixa emocionado são as músicas patrióticas armênias. Eu gosto mais assim das músicas alegres, né? Que infelizmente não temos nesse nosso repertório músicas alegres, né? São mais românticas, mais melodiosas, mais assim tristes, né? Nostálgicas, vamos dizer. É um trabalho que foi muito importante para mantermos a cultura armênia. Nós lutamos aqui para que os jovens venham nos substituir, para que eles possam dar continuidade ao nosso trabalho. Para nosotros, como descendientes de armenios, continuar con la identidad. Yo creo que lo que a nosotros, de alguna manera, nos fueron enseñando a partir de, para no olvidar de dónde venimos, el genocidio. Y tenemos una carga muy fuerte con eso. Ahora vamos a tener que también darle un nuevo espacio a la nueva generación de que no solo somos eso. Y creo que ahí aparece una posibilidad en donde no solo es la tristeza y el dolor, sino que tiene que ser una alegría y un orgullo ser armenio. Y también nos podemos divertir y también podemos darle más cosas a la humanidad de lo que somos, de nuestras artes, de nuestra inteligencia. Una nueva forma o reinventar la identidad para las nuevas generaciones.
votre amour pour toute cette musique-là qui a beaucoup en commun, toutes ces musiques ont beaucoup en commun, qui nous rassemblaient et on essayait d'arranger un peu, d'interpréter ces musiques traditionnelles à notre sauce. Et je pense que petit à petit, au fil des années, enfin au fil des mois, on a trouvé un peu notre couleur, notre façon d'interpréter la musique traditionnelle. Հայությունը գխոսի, մեծ մազարի փողոցներուն մեջ, 2014, ահա, լսեի մա, արյուր, այ արյուր, այ դիպենը սկիտեմ, մինչեր լիուր, այ եմ և կբարդ, դոլ մագը սիրեմ, մեծ վրանցացիներ գջան չնամ կոմեմ, ավադացյան եմ, շոնգ ու շոնգ երտամ, un peu cynique ou un peu, voilà, pas cynique, mais un peu piquant, une parodie de l'Arménien de France, que je suis d'ailleurs, et que nous sommes pour moitié du groupe. Et ensuite, donc, Sevana aussi composait une chanson sur l'Arménie d'aujourd'hui et le rapport entre les Arméniens de diaspora et l'Arménie d'aujourd'hui. Babas mi shtu savorin enzek che zerutsem yes am zavagnerus min pan obidi esem mari charlotinet endanik pidi gazmem yev yerekhanerus ay pidi metsonem isun ar aryur ay aryur frantsen mi khosin selam komun bayt bezor ay asin avadari avril kasan chorzin tsitsi pidi dani ut dani ganin bayrik pidi titan tas dani ganin ararat pidi titan yer ayastan khaga futbol pidi titan yes de plein de contradictions et d'une sorte de mal-être un peu cultivé par nous-mêmes, en fait, de juger tout, de mettre des étiquettes sur tout, et puis d'essayer d'intégrer toutes ces contradictions, mais c'est des contradictions assez explosives, en fait. Tem muitos amigos da Armênia, armênios residentes lá mesmo. E a gente faz uma colaboração, assim, eles me mandam composições deles, a gente interpreta aqui, a gente faz estreias de composições deles, tal. É bem interessante. Então, eu gosto muito de trabalhar com música contemporânea, a música tradicional também, a música folclórica armênia é muito bonita. A música armênia, ela tem todo um idioma, assim, uma maneira de se fazer que é bem diferente da música ocidental, do ocidental mesmo. Então, ela tem vários ornamentos, as escalas, elas são diferentes, mas a música armênia mesmo, ela é muito rica, assim, muito rica e é muito... Ainda não se conhece muito, sabe? Eu acho que, assim, o grande tesouro ainda está para ser descoberto. It's interesting how certain songs sometimes reflect who you are and unfold your true inherent authenticity. Music is a magical force and can have an immense influence on you without any warning. It has an amazing ability to dig deep inside your soul, pull out feelings and trigger emotions beyond any other form of art. Nosotros en el jardín le dedicamos, además de la enseñanza de la lengua armenia, un espacio muy importante a la cultura y al arte armenio. Todos los años hacemos proyectos que tienen que ver con la cultura, porque los niños en esta edad, en la edad de jardín de infantes, se conectan mucho con todo lo que tenga que ver el arte y la música y la danza armenia. Mom, can we do a letter for me? Yeah. Spell it. You write my two, okay? So you will remember. What's my? He's my helper. Donc, ce que je souhaite, moi, c'est que la quatrième génération passe du statut de survivant au statut de vivant,
Et à ce moment-là, on pourra construire quelque chose d'arménité, on pourra construire une mémoire qui tienne la route, sachant qu'on sait qu'une mémoire reconstruite efface certaines choses, donc elle sera sûrement pas tout à fait objective, mais au moins ça permettra de garder un peu de tradition, un peu de nourriture, un peu d'image ancienne, un peu de prénoms, un peu de noms de famille qui aujourd'hui se diluent aussi, et surtout ce sentiment d'appartenir à un peuple qui est encore vivant. C'est pas la fierté ou le devoir ou je sais pas quoi de maintenir notre culture, mais c'est plutôt le plaisir que nous on a eu voilà, grâce à la langue et grâce à ce qu'on a, aux clés en fait, qui nous donnent accès à notre culture, le plaisir qu'on a eu à vivre certaines choses, la musique, les blagues en arménien, les livres, tout ce à quoi on a accès. Nous, ça nous donne plaisir de transmettre ça. Si a pessoa se considera um armênio, é reconhecida por outros armênios como armênio, ela deve ser tratada como tal, né? Não é o pesquisador de fora que vai falar, não, você não é armênio porque você não preenche essa série de critérios, né? Então, o que define mesmo o pertencimento é a forma como a pessoa se sente. É armênio que se sente armênio. Eu me sinto como se isso fosse a minha família, ou a minha origem, ou o meu sangue mesmo, minha carne. É armênio para mim é bom, é gostoso, é acolhedor. É isso que me deixa assim completa, é minha essência. Mas são des choses qui sont de l'ordre de mon intimité, c'est un peu comme si on parlait de ma sexualité. É cheiroso, é gostoso o paladar, é bonito de se ouvir, de se ver. Falar, ah, você é Ian, você é armênio, né? Fala, sou, dá uma olhada no meu nariz que você vai gostar. Porque eu digo, nós que fizemos o Monte Ararat, se não fosse nós, né, não tinha a Arca de Noé. Mas você já mergulhou no Lago Sevan? E eu já mergulhei. É um orgulho muito grande ser armênia. Eu, na verdade, eu me sinto como tivesse nascido lá e luto por todas as causas armênias. Para mim, ser armênio é o maior orgulho da minha vida. Eu, às vezes, converso até com as minhas irmãs, que eu tenho duas irmãs, então eu penso, se eu não fosse isso, eu não seria nada, porque ser armênia, essas três letras no final dos meus dois sobrenomes, elas significam tudo para mim. Eu acho que pensar, mas pra gente é muito forte, eu acho engraçado, porque acaba ficando uma parte mais sentimental. É engraçado porque é uma parte sentimental de uma coisa que a gente nem viveu, né? Mas eu acho que é muito forte. Isso foi uma cultura passada de geração pra geração. E é engraçado que a gente tem orgulho disso sem ter vivido isso. Isso é que é o mais legal. Repercutiona, pads, naev, betke, urachutun lini, rebard, betke, zgang, bormer, naha, hairera, naha, mairera, hastaden, manatsel, irans, havatkin, match, irans, inknutian, match, jev. Եվ իրանց կյանքն էլ դվեն, և ադիկա վերջը չեղավ, և ահա սկանչելի նոր սերունդ մկա. É simplesmente manter a cultura, é simplesmente ter orgulho dos meus antepassados que sofreram tanto, e hoje eu poder olhar para aquelas pessoas que duvidaram que um dia a Armênia pudesse se reerguer, que está se reerguendo, e eu falar, eu sou armênio, sou um pedaço da Armênia, e meus filhos vão constituir a Armênia no futuro. E os filhos dos meus filhos vão fazer uma nova nação, uma nação que vai ter forças para continuar crescendo como já está crescendo. Não importa se você fala armênio ou não, não importa se você frequenta uma igreja armênia ou não, não importa se você nasceu na Armênia ou não, mas você se sentir armênio é o básico para você ser armênio. E lógico, de alguma forma você vai estar inserido, né? Seja pela luta pela causa armênia, seja pela história, pela música, pela culinária, pelas tradições, tudo isso vai fazer com que haja uma ligação muito forte.
Portanto, eu acho que a Armênia tem que reinterpretar o que é ser armênio, né, hoje. O século XXI promete muito para a Armênia, desde que ela reinterprete o que é ser armênio. Me bantu.